estamos a partir de agora falando de microempa, estamos falando na associação que é uma referência no Rio Grande do Sul e uma das mais importantes entidades do país, da micro e pequena empresa, empreendedor individual, uma história aqui de mais de 30 anos, juntando gente, juntando empresas, coordenando todo um trabalho para desenvolver o segmento que é a base da economia, que é a pequena empresa. Nós estamos falando hoje num evento especial, estamos falando de gastronomia, o grupo aqui do GSEG, que é um setor que vem sendo importante hoje em vários veículos de comunicação, programas do Brasil inteiro, falando em gastronomia, em comida, em novas comidas, novos temperos, uma estrutura fantástica na área de alimentação, é aí no gastronomia sendo ligada, quer dizer, um campo absurdamente grande que hoje no Brasil uma referência, porque a nossa cultura, graças a Deus, o país inteiro, cada estado, cada região tem o seu produto, o seu segmento, como nós temos a região italiana aqui, o pelo duro, o churrasco, nós temos uma gama muito grande de produtos. O que o GSEC, o Grupo Setorial de Gastronomia, realiza e qual é o objetivo dele dentro da microempa? O objetivo, então, do Grupo GSEG, principalmente, é trabalhar o associativismo, né? O cooperativismo entre as empresas, que a ideia é de nós trabalharmos em si, trocarmos as experiências que a gente tem no dia a dia, né? Que muitas das empresas que estão hoje inseridas perderam seus empregos e estão tentando abrir seu negócio. Então, eu sou um exemplo deles, que acabei perdendo meu emprego, vamos participar da gastronomia, que era um sonho meu, enfim. Mas a ideia, então, real do grupo é trabalhar essa questão do cooperativismo. E o Grupo GSEG está bem implantado dentro disso, né? Então, nós estamos falando de um grupo há quanto tempo já na microempa? Nós estamos hoje há 1 ano e 4 meses. Quem pode participar desse grupo aqui na microempa? Para participar, então, da microempa, você tem, então, ser um CNPJ aberto, né? Tem que ser sócio da microempa, tem que ser associado à microempa. E para maiores informações aí, com o pessoal da microempa, a gente consegue ter maiores informações, né? Reunião de quanto tempo? Nós temos reuniões quinzenais. Nós reunimos todas as quarta-feiras, onde a gente então, vai trabalhando alguns tópicos que a gente vai levantando a cada reunião, a gente faz a pauta, vem, discute e leva, vamos dizer assim, um outro assunto para a próxima quarta, né, para a próxima reunião. Qual é a tua empresa, tio? Hoje eu tenho a empresa Napoli Massas e Congelados. Trabalhamos... Caxias mesmo? Isso, aqui de Caxias. Trabalhamos com produtos congelados, massas, bem como o senhor falou da nossa cultura, né? Massas, aionines, sortéis, molhos prontos, pizzas, enfim. Tudo nessa gama mais da nossa, voltada para a nossa região, da nossa cultura mesmo. Quem é o teu cliente? Hoje o meu cliente é consumidor final e também o pessoal de comércio e varejo, né? E até propriamente os restaurantes a gente também consegue atender. Muito bom. Quantos funcionários tu tens lá? Hoje, como nós somos uma empresa bem familiar, eu, minha mãe e mais uma colega nossa. Assim, nós somos em três pessoas. É essa é a ideia de mantermos mesmo a tradição, sabe? Não, por nós sermos uma indústria que a gente atende, daí, talvez sacolões, mercados, restaurantes em si, a gente não quis perder a essência do produto artesanal. Né? A gente faz, todos os nossos produtos não tem nada voltado para a indústria. A ideia é mesmo, por mais que a gente atenda esses tipos de clientes, a gente tenta manter a cultura regional nossa. Exatamente, exatamente. Dá uma ideia, o que tu acha que evoluiu nos últimos tempos? Porque a gente está falando aqui em massas, estamos falando em produtos, estamos falando tudo que for ligado à alimentação, tem toda uma regra, uma legislação para isso, que tu tem que é a higiene, é a matéria-prima. O que tu vê que evoluiu nos últimos? Além de fazer todo um trabalho em produtos da nossa cultura, o que evoluiu na massa, no tempero? O que tu acha que realmente... Nós crescemos até porque tem uma cobrança que antigamente fazia do jeito que dava. Hoje, tu tem alguns processos que tu mudar. Essa própria discussão do grupo ajuda isso? Ajuda, com certeza. Se nós fomos andar uns anos atrás, assim muitas vezes as pessoas faziam, que nem você comentou, os produtos da sua própria maneira, né? Faziam em casa, era mais questão de colônia. Então, a partir desse processo, a cidade cresceu. Depois da cidade crescendo, veio a questão do pessoal cada vez mais sem tempo, cada vez trabalhando mais, e vem aquela questão do produto pronto, congelado, simplicidade, ser rápido, aquela coisa de casa. Só que com o passar do tempo, com os problemas que acabaram causando, o pessoal acaba ficando mais exigente, os nossos clientes acabam ficando mais exigentes. Então a gente, aquela empresa, com o momento que vai passando, a gente tem que estar toda hora se reinventando, né? E exato, entrega, e depois aí tu tem que estar toda hora, as legislações também vão mudando, então é uma coisa que o grupo em si ajuda nessa questão, porque a gente também trabalha essa questão de capacitação. Um exemplo disso, nesse 1 ano e 4 meses que a gente está junto, a gente já fez curso na área financeira,
na área de vigilância sanitária, a gente já fez aquela questão de boas práticas de manipulação, que ajuda todo mundo, até porque muitas pessoas hoje abrem empresas sem ter um planejamento. É verdade. Tem vontade, quer empreender, mas ainda falta a maior informação para realmente produzir e ser competitivo no mercado. É, exatamente. Então, por essa falta de planejamento, então por isso que muitas pessoas acabam pecando. E a ideia do grupo é justamente essa, que venham para cá, associem-se na Microempa, façam parte desse grupo, que com certeza você vai ter uma troca de experiência muito boa em relação para você crescer como empresa. Coordenando esse grupo aí, convide o pessoal do ramo aí de Caxias, e a Microempa é toda a região Nordeste aqui, líder hoje no empreender no estado todo do Rio Grande do Sul, destaque nacional agora essa semana, lá em Foz do Iguaçu, aí, recebendo um prêmio nacional pela organização, pelos grupos de trabalho, né, parcerias em vários segmentos. E eu gostaria que tu fizesse um convite para o pessoal de gastronomia aqui da nossa região para fazer parte, vir aqui fazer parte desse grupo. Então tá. Então você que tem uma empresa voltada para a área da gastronomia, é indiferente, porque hoje o nosso ramo da gastronomia é muito grande. E você então que tenha hoje uma empresa voltada para a gastronomia, venha crescer junto com a gente, que a gente vai estar de portas abertas esperando você, nós e a Microempa. Tá aí o nosso coordenador falando um pouquinho desses grupos de trabalho, tá aqui, já segue aqui o grupo setorial das empresas de gastronomia aqui da Serra Gaúcha, associadas à Microempa, a entidade que comanda a maior empresa, a melhor entidade, melhor dizendo, do Rio Grande do Sul, da micro e pequena empresa, empreendedor individual. É gente nossa, com qualidade, fazendo a diferença no mercado, e você acompanha aqui no especial da Microempa. Estamos a partir de agora falando aqui diretamente aqui da Microempa, falando da micro e pequena empresa, mas falando do segmento, do setor da gastronomia. Está aqui uma referência que nós temos aqui, todo o Rio Grande do Sul, a Serra Gaúcha em especial, abrindo aí para o mundo. Paulo Jeremias aqui conosco, comandando um grupo, mostrando que se começou lá no interior, lá em Bento, fazendo aquele trabalho, vendendo massa, arrumando um negócio, e hoje nós temos uma marca no mercado que a gente se orgulha. Porque tu tens, com certeza, se não é o melhor, um dos melhores restaurantes desse estado, o horário de trabalho, o serviço que tu presta internamente, a gente que é cliente da empresa sabe a importância para a comunidade ter um restaurante aberto, com qualidade, respeitando o cliente, tendo bons pra... usando aí no gastronomia como uma grande marca. E isso a gente tem que se orgulhar, porque a gente construiu essa imagem para o Brasil, para o exterior, que aqui é um lugar que se come bem, que tem estrutura, mas a gente tem que se aperfeiçoar e trabalhar e se capacitar o tempo todo, né, Paulo? Então, eu acredito que assim, ó, todo o conhecimento, ele vem quando tu começa lá a aprender a fazer com a mão, sabe? Para poder ensinar, para poder saber se está certo, para poder fazer com que o teu produto tenha padrão. E o padrão se faz com, primeiro, tendo e depois aplicando ele com treinamento com pessoas. Acho que assim, o belo que a gente gosta assim, é de ter um produto aqui que realmente iniciou aqui na nossa Serra Gaúcha, aqui em Caxias do Sul, que é o Galeto Primo Canto, mas que a nossa imigração italiana, quando veio para o Brasil, começou a fazer aquela massa feita aqui, aquele capelete, com o radite, com a polenta. E nós, o que nós fizemos foi pegar todo esse sabor e trazê-lo para dentro do restaurante com uma estética de apresentação, com profissionalismo e formando pessoas. E criando ambientes temáticos que têm a ver com a nossa cultura italiana, né? E, realmente, quando você falou, nós começamos lá, através um pouquinho antes, lá quando, na família, em 15 irmãos, onde o pai ensinava nós a capinar, a lavrar, a manter o produto o ano todo sem energia elétrica para não faltar. Tudo nós tínhamos o ano todo. Então, era um conhecimento que a gente foi pegando desde dentro da família, né? E depois, trabalhando de garçom, trabalhando de sociedade, tá? Foi pegando, então, o conhecimento do business, do que é ter o restaurante. E depois, claro, em 94, quando começamos lá o Di Paolo, que na época já foi o Giuseppe, né? Depois tivemos que trocar a marca, né? Nós estávamos em 6 pessoas, e eu e o meu irmão. E realmente a gente fez com que essa culinária, essa gastronomia tivesse um estilo próprio, um padrão, onde tudo era feito na hora, com o sabor, bem quentinho, aquelas porções, e servido tudo à mesa, que é o que a nossa cultura italiana, com o empresário, tanto a família, dá muito valor, né? Em tudo servido à mesa e repetido à vontade, que é a fartura da nossa culinária. Então, eu acredito que tudo foi e fazer com que aquelas
cozinheira simples aprendesse a fazer. E claro, depois quando viemos aqui para Caxias, no shopping, Guatemi, mais profissionalizado, e fomos crescendo, pessoas mais vão se agregando e vai acreditando na proposta, e é o que mais aconteceu. Hoje nós temos um grupo realmente mais de 400 funcionários, estamos passando de 700 a 800 mil refeições no ano. Então, isso tudo faz o que você falou muito bem, levar essa culinária para outras regiões, acho que é realmente valorizar a nossa gente, valorizar nosso produto, nossa matéria-prima. E é isso que a gente gosta de fazer, faz com muito amor. E é um prazer que dá quando chega agora a Porto Alegre e a casa é elogiada, lota. São Paulo já está dando muito certo, ali em Santa Catarina, em Itapema, aqui também no interior do estado, aqui perto de Santa Maria, aí na quarta colônia, no Recanto Maestro, é um ganho para aquela região. Então quando tu sente que tu soma, é muito mais gostoso, porque tu contrata gente daquele local, tu compra daquele fornecedor, tu cria uma oportunidade a mais daquela região de fazer uma refeição. Então, é um serviço gostoso de se fazer e é o que a gente gosta. E hoje vamos falar, então, para os empresários de gastronomia aqui, das pequenas empresas aqui da Microempa, mostrando que a maioria, ninguém nasce grande, né? Na prática, pouca. Ou é uma multinacional que compra outra, né? Mas tu tem tudo um trabalho, tu criou o produto, a marca, a equipe. Não é fácil, a gente sabe que trabalhar no Brasil não é para qualquer um. Isso aqui é um desafio permanente para quem é empresário. Mas quando tu vê essa gente inovando, eu acho que dá para voltar ao passado e lembrar as dificuldades para começar. Não. E continua, né? Eu vou fazer questão de falar que todos podem fazer. Porque a gente começou realmente lá onde não tinha energia elétrica, lá na roça. E eu aprendi a trabalhar de garçom foi no quartel, quando fui servir o exército. Então foi um treino que eu tive lá e que eu aprendi ali. Voltando dali, continuei nesse fazer o garçom. O que os jovens de hoje, eles têm que primeiro aprender. Mas não só, no celular, na prática. E depois que for fazer um negócio, hoje tem uma coisa muito incrível. Faz um bem feito, faz dois bem feitos, se projeta. Não é assim. É um pós outro, fazendo com tempo, simplicidade, sem o dono da verdade, mas sim mostrando o resultado que vem tendo em cada negócio. Eu acho que é por aí que nós temos que ir mais. Eu estou voltando agora de uma feira da Itália, a Hosti, a maior feira do mundo de equipamentos e de máquinas, de tudo que é de cozinha, de tudo que é de café, de sorvete, de tudo isso. Mas o que eu queria dizer para ti, a simplicidade daqueles senhores da quarta, quinta geração, fazendo aquelas máquinas de fazer massa, capelete, fazer vários tipos de trefilhas e disso, mas te explicando, o dono lá de tantos anos, te explicando que nem nós estamos nós conversando. É, então, manter a simplicidade. Todo mundo sobe, todo mundo ganha. Isso que eu queria lhe falar. Isso aí. Nós estivemos com a equipe agora lá em São Paulo, vamos visitar a casa, logo inaugurada lá, a turma toda, até porque a gente está trabalhando com eventos e um monte de trabalhos dentro de São Paulo. E a primeira coisa, até a minha filha me ligou, a Patrícia, disse, ah, nós estamos inaugurando, eu quero ir. Aí ela me mandou as fotos agora com a equipe, foram lá jantar. E eu disse, tchê, valoriza essa marca, espalhe aí que qualquer coisa, nós já levamos o chefe para lá para falar. Até porque a gente está trabalhando com grandes empresas, grandes segmentos dentro de São Paulo, só na área de eventos corporativos. E é um campo, e o pessoal orgulhoso aqui que está trabalhando em São Paulo, de ir lá conhecer a casa e tudo. Por quê? Porque tu criou credibilidade, criou uma marca. E isso é um trabalho que vem com tempo, com muito esforço. Formação de equipe não é para qualquer um. A imagem que tu constrói junto com a marca, ela tem que ser recíproca, verdadeira. Assim, eu ofereço isso, prometo e entrego, sabe? São Paulo, para nós, está sendo uma surpresa, assim, por demais. Mas até movimentos, eu acho que vai dar. Mas as pessoas vêm agradecer que nós fomos a São Paulo com o Di Paolo, porque eles são daqui, tem uma relação, vieram para cá, nasceu o filho aqui, estava na barriga o filho, quando ela veio visitar o Di Paolo Gramado, agora tem agradecer que nós fomos colocar um Di Paolo lá. Então, mais do que assim, pedir apoio, eles estão nos agradecendo. Mas, claro, que vai precisar de um trabalho de crescimento, de fazer uma clientela durante a semana, fim de semana, os eventos e tudo. Lá tem um reservado para evento. Então, mas a gente foi muito bem recebido em São Paulo e muito agradecido. Isso nos deu também um prazer grande fazer uma casa belíssima em São Paulo, com uma bela parceria. Lá, o Jandir, que é nosso sócio de São Paulo, era o presidente do Fogo de Chão, uma grande empresa, nos vai ensinar muito na gestão. Então, assim, é uma maneira de crescer com certeza, assim, com segurança, sabe? Parabéns.
Está aí Paulo Jeremias, palestrante hoje aqui na Microempa, mostrando um pouquinho da importância da gastronomia, da cultura. É um envolvimento todo com a comunidade, né? Todo mundo precisa comer, comer bem, se relacionar. A Di Paolo hoje é uma referência. Paulo Jeremias aqui é uma marca da Serra Gaúcha hoje. E é aquilo que a gente estava comentando, o prazer é tu sair daqui, tu vai a Porto Alegre, tem, tu vai a São Paulo, tem, porque está crescendo e qualquer negócio, independente do setor, tem que dar resultado, tem que dar lucro, o empresário tem que ganhar, isso. Tem que reinvestir, tem que gerar emprego, tem que botar o que tem de melhor no mundo dentro do nosso negócio. Isso a gente está acompanhando, né, gente? Isso é importante, crescer, mas com autenticidade, com originalidade, com o que tu vai fazer, vai fazer bem. Empresa, e tem que ter o resultado para o funcionário e bem, para a marca e bem. Para crescer com segurança. Agora, por exemplo, São Paulo, a gente fez os investimentos que a gente fez, os últimos, Porto Alegre, São Paulo, a gente conseguiu fazer sem aporte. É outro início, é outra beleza de estar com prazer. Porque sempre é uma dificuldade o lado financeiro. E se uma empresa não gera uma riqueza para ela, não gera para os funcionários. Não gera para uma região, para funcionar, para fornecedor. Então, o importante é quando ela também gera resultado. Está aí a marca. Paulo Jeremias. Além da empresa, a importância de motivar um mercado de gastronomia para o Brasil todo, inclusive no exterior, aí o homem já se aventurou todo e mostra mais uma vez que com trabalho, com equipe, a Microempa prova isso a vida toda. Né? Eu tenho orgulho de estar aqui numa entidade que eu já fui presidente, comandando isso há muito tempo e vendo o crescimento do empresário, do amigo, pequena empresa, empreendedor individual. Acredite em você, esqueça governo, trabalhe, invista no teu negócio, foque. Não tem, o mercado é muito grande, a gente produz pouco, então vá trabalhar, que é o esquema esse. Mas hoje estaremos aí, vamos mostrar para vocês a palestra de Paulo Jeremias aqui no Grupo de Gastronomia da Microempa. Estamos numa noite especial aqui na Microempra, falando aqui do GESEC, né, que é esse grupo setorial de gastronomia. Chegou um artista aqui, Bar do Luizinho, vem com estudo, vem com experiência, entendeu um processo na sua comunidade e leva essa marca agora para o mundo. E não precisa ter medo, né? Na prática, quando tu faz um trabalho, eu estava vendo o teu vídeo aqui agora com o carnaval, com a estrutura. Outro lado do lugar com a comidinha boa, atendimento bom, um ambiente gostoso. As pessoas, todo mundo quer estar junto, estar num grupo. A gente tem vários exemplos positivos. E não interessa onde você está no mundo, né? Pode estar na Alemanha, na Espanha, ou pode estar aqui no bairro, aqui em Caxias do Sul, Bento, Porto Alegre, em qualquer lugar. Né? É isso aí. No mundo inteiro existe confraternização, né? E sempre tem esses ambientes propícios para isso, né? Então, o que a gente mais quer é isso, tá levando as pessoas para confraternizarem, para ter o entretenimento e ter tudo o que elas necessitam para isso, que é uma boa gastronomia, um ambiente agradável, um bom atendimento, um bom serviço. E fazendo isso da melhor maneira, tem tudo para dar certo. É verdade. Aqui nós estamos falando de um grupo de gastronomia dentro da Microempa. É uma associação que saiu aqui no bairro, aqui. Começou a brincadeira, uma crise danada, a gente foi se unindo, transformou na maior entidade de micro pequena empresa do Rio Grande do Sul e uma líder hoje ganhando prêmios nacionais. Esse é o trabalho que nós temos que fazer, um grupo que nesse de gastronomia se junta, vem pegar exemplos de quem está no dia a dia, na realidade, não é aquela fantasia, não é aquele palestrante que sabe de tudo, mas aquele que sabe te levantar de madrugada, ter fornecedor, acompanhar, montar uma equipe, pagar imposto, tem toda aquela complexidade para tocar o negócio. Todos os setores, quando tiver a questão grupo, a questão dessa organização, sempre tende a estar na frente. Quem participa disso sempre vai estar um passo à frente. Então, os problemas é muito mais fáceis de ser resolvido quando em grupo, quando pensado coletivamente. Então, isso é excelente, eu parabenizo vocês aí pelo grupo, o setorial da gastronomia. Só tende a crescer e fazer o setor e a nossa região crescer com isso. Bar do Luizinho, há quanto tempo já no mercado? Existe há 19 anos, porém essa reformulação que a gente teve fazem 5 anos aqui. Onde é que está o Bar do Luizinho? Ele se localiza hoje em Caxias do Sul, que é no bairro Coab, próximo ao Jornal Pioneiro, Casa de Pedra, ali naquela região. E agora estamos abrindo um em Bento Gonçalves, na Avenida Hugo Dreher, bem em frente ao Hotel da Londres.
Falando nisso, o que eu sirvo lá no Bar do Luizinho? Ah, a gente serve muita animação, descontração, mas na parte de gastronomia, o carro-chefe é essa comida brasileira mesmo, essa comida para petiscar, para ter aquele papo de bar. Hoje a gente serve bolinho de bacalhau, escondidinhos, serve feijoada, serve diversos sanduíches, espetinhos, tudo que envolve a baixa gastronomia que a gente chama. Falando nisso, eu sei que tu lançou coisa nova aí, tio. Qual é a novidade lá no Bar do Luizinho? A gente está lançando agora o escondidinho de costelão, pastel de costelão e o sanduíche de costelão. Tudo em costelão, 12 horas. A gente está lançando também agora o dadinho de tapioca com queijo coalho, que é uma delícia também. E vai vir aí também um pão de queijo recheado com carne seca. Olha aí. Bem brasileiro. Vai virar bem tradicional, com certeza vai ser um dos carros-chefes aqui do Bar do Luizinho. Pra tomar o que acompanha lá? Bastante chopp. Chopp caipirinha, é o melhor que tem pra... É a cultura, cultura brasileira, o chopp bem geladinho, é o que chama o povo mesmo pro Bar do Luizinho. Dá uma chamada nessa turma aí, faz um convite aí do Bar do Luizinho. Convido a todos, o pessoal que já conhece e quem ainda não conhece, para estar comparecendo ao Bar do Luizinho aí, com certeza vai ser bem recebido e vai sair bem mais satisfeito do que entrou. Tá aí, tem notícia boa para tudo que é lado. Para você que é empresário, está aí no mercado, a gente aqui do CQ7 TV, lá na Rádio Caxias, enfim, nessa estrutura que a gente está montando aqui na Microempa, é valorizando quem produz, quem faz diferente. E gente competente, a gente tem o prazer de divulgar aqui para vocês. Valorize, vá lá, prestigie quem está empreendendo, quem está construindo, quem está melhorando a nossa comunidade no dia a dia. Estamos a partir de agora falando do GSEC, que é o Grupo Setorial de Gastronomia aqui da Microempa, falando de o que está acontecendo na área de gastronomia. Exemplos dos mais diversos segmentos, a comida tradicional, o sistema de restaurante express aí que está colocando aí realmente um modelo já tradicional no mercado. Natural, o barzinho aqui do Luizinho, trago aperitivo, feijoada, massa, churrasco, tem de tudo, galeto. E tu vens com uma proposta então no Vale Rústico lá em Garibaldi, que é trazer o contato direto com o produtor e produtos mais natural possível, até porque estamos contaminando tudo, de tudo que é lado. A importância de vir aqui falar para um público que trabalha com gastronomia para repensar um pouquinho as coisas aí. Como é que tu vê? É muito, muito importante a gente ter esse contato, a gente poder compartilhar isso com essas pessoas, né, que trabalham com isso. Que se tem dois pontos importantes a gente trabalhar esse tipo de assunto hoje, é com crianças, né, e com quem trabalha com isso. Né? E aí que eu foco um pouco toda a minha atividade, porque de nada adianta também eu fazer toda essa loucura lá sozinho no meio do mato, ficar vivendo com a minha coisa plantinha, com tudo ok, fresco, orgânico, bom, se eu não conseguir compartilhar isso. Se eu não puder sair também de casa e comer um negócio assim. Né? E não é que a gente não possa ter rede, que a gente não possa ter fast food, que a gente não possa ter no shopping, que a gente não possa ter... A gente pode ter tudo. Pode ter isso com um alimento melhor também. É. Né? A gente pode começar a fidelizar produtores. Né? A gente vê hoje um exemplo da China. É, a China hoje se alimenta com o alimento do Brasil, mas está criando pequenas vilas, slow villages, né, que são pequenas vilas, que são como se fossem pequenos produtores produzindo um pouquinho de porco solto, de galinha, de milho, de aipim, né, e abastecendo grandes cidades, né, de uma maneira orgânica. Então, isso é possível, se a gente não se atualizar, a gente vai ficar produzindo soja para o resto da vida, né, e não vai ter um alimento bom nunca no nosso restaurante, na nossa casa, né, na nossa vida em geral. Quase que monopolizou o negócio aí, tem milho, soja, a gente tá levando, exporta laranja, bota o café, é meia dúzia de produto e commodities, a gente não tá se dando conta do que tá acontecendo. E aí estamos ficando que nem o apresentador, mais gordo, tomando remédio, se incomodando, o cara vai ficando velho e já vai indo direto pro hospital cheio de problema. Diz que nós somos o que comemos. Né? Somos aquilo que comemos, sim. A gente tem que repensar essa origem, né? Aquilo que eu falei antes também. Será que a gente precisa nascer de novo? Porque meu filho foi receitado, hoje tem que comer comida orgânica, nada industrializado, nada. Eu disse, por que ele recebe uma receita dessa e eu não? Né? Por que a gente não recebe essa receita antes? Né? A gente tem que receber quando a gente está ficando mal, já doente. Né? Então, eu acho que se a gente compartilhar isso, existem outros motivos e outros grandes movimentos que não querem que a gente fale isso, né? Mas a gente tem que falar, eu acho que o meu papel é conseguir compartilhar um pouco disso aí para o mundo.
O nome da empresa lá então? É Vale Rústico Restaurante. Aonde? Lá em Garibaldi. Como é que eu entro em contato com a empresa? Entra pelo site valerústico.com.br, vale com dois L's, ou pelo telefone 3067-1163. O que que eu sirvo lá no restaurante? O restaurante é um menu degustação, né? São diversos pratos que vão acontecendo numa sequência de que leva às vezes uma hora e meia. É, onde a gente trabalha o que a gente tem de mais fresco, de melhor naquele momento. Então são pequenas degustações, normalmente 3, 4 entradas, pratos principais, uns 4 pratos principais, umas 2 sobremesas, mais ou menos, é por aí. Tá aí um dos palestrantes da noite aqui. Muito obrigado. Vale Rústico, lá de Garibaldi. Convite, então, Valdir. Venham conhecer o Vale Rústico, venham viver essa experiência, venham entrar em contato com a natureza de novo e vamos compartilhar um pouco mais, né? Compartilhar semente, compartilhar coisas boas dessa vida. Gente de qualidade faz uma comunidade melhor para todos. Presidente aqui, a partir de agora, o presidente da Microempa, Juvenil Vit Lima, falando desse GSEC. Estou vendo o grupo de gastronomia se organizando, completamente lotado, o pessoal de pé aqui, mostrando que é um setor, esse grupo é um dos setores, nós temos 11, 12 grupos aqui. 12 grupos hoje. A gastronomia é um negócio absurdamente na moda e uma importância absurda. Realmente, a Microempa mais uma vez acerta, quando a gente vê a casa cheia e palestras como essa, que eu vejo desde um empresário de uma grande empresa hoje, inclusive trabalhando com o mercado nacional todo, abriu agora a de Paolo lá. Quando a gente vê alguém com comida natural, quando vê o Luizinho com aperitivo, quer dizer, tem uma gama, um mercado fantástico e a Microempa novamente dando um pontapé, valorizando esse empreendedor, esse empresário da pequena empresa. É, o que a gente tem procurado de fazer justamente nisso, né, Carlos? É justamente trazer o empresário, que o que, que acontece hoje? O empresário fica sozinho, fica isolado. E justamente está se trazendo o quê? O empresário para uma associação, no caso a Microempa, né? Para justamente ele comentar, fomentar novos negócios, ideias. Ah, eu tenho essa dificuldade. Trazer a ideia, foi o que foi comentado aqui, né? Dividir o problema, né? E compartilhar as soluções. E eu acho que isso é extremamente importante. Isso como é que se faz? Duas palavras-chave que a gente traz na raiz. Isso já da tua época, né? Que tu foi presidente aqui, né, da entidade. Associativismo e cooperativismo. Esquecer, né, que existe concorrência. Concorrência não existe. Até porque a gente produz pouco, né, Juvenil? É. Tem mercado para todo mundo. Tu pega um bairro a mais, uma cidade a mais, um estado a mais, um país, e tu não vai conseguir atender. Isso que não precisa brigar, às vezes se associando, inclusive, com o concorrente teu para poder entregar um pedido. Mas esse é o que acontece aqui, né? É o que acontece. São 18 empresas diferentes com o mesmo objetivo. Buscar soluções para os seus negócios. E é o que a gente tem procurado de fazer justamente aqui na Microempa, né? Através dos nossos grupos setoriais que estão aí presentes, né? E não só nos grupos setoriais, mas todas as atividades da Microempa hoje é justamente fomentar a micro e a pequena empresa. Não o pequeno empresário, mas sim o grande empresário da micro e pequena empresa. É o que a gente tem buscado fazer aí junto aos nossos empresários, aos nossos associados aqui na nossa cidade. Não só na cidade, mas na região, né? Que a gente tem também fomentado essa ideia para o nosso estado. E a gente tem aí tido ótimos resultados, né? Aí, em todo esse trabalho que tem ocorrido durante esse tempo que a gente está aí na frente à Microempa. A gente está aqui na sede da Microempa, para quem conhece, que tem a BR-116 aqui do lado, tem a Polícia Rodoviária Federal aqui em Caxias atrás. Vai ver um prédio bonito, uma bela de uma sede, Microempa, que é uma referência no Rio Grande do Sul inteiro, ganhando prêmios nacionais, inclusive, agora, mostrando que tem um trabalho cooperativo, associativo, de resultado. E não é por nada que tem um projeto empreender, por exemplo, aí que a Microempa é a referência no Rio Grande do Sul inteiro e participando de todos os eventos lá fora. Agora, o bom, como disse o presidente aqui, Juvenil Vit Lima, é dividir o problema. Vem para cá, divida, participa. Daqui a pouco tem uma solução para o teu problema aqui, sentado do lado. Troque cartões, tem aqui eventos um atrás do outro, os grupos aí que a gente está passando. E quando a gente vê, a cada reunião que eu venho aqui, completamente lotado, isso quer dizer que a resposta está no trabalho conjunto com a equipe cooperativa, até porque a entidade dá todo um embasamento, uma estrutura para quem vem aqui, né? Exatamente, é o que a gente procura, justamente fazer, que existe a dificuldade, às vezes, de reunir essas pessoas. Então, nós colocamos um local adequado, o pessoal dos grupos setoriais vem aqui, sempre tem um lanchinho, porque sai da empresa cansado, um café, um suco, enfim,
todas as noites que tiver, quem estiver aqui dos grupos setoriais, que às vezes tem três, quatro grupos numa única noite, eles vêm aqui, conversam, trocam ideias, trocam problemas, dificuldades, tudo que tem inerente ao setor que eles estão inseridos, né? E como tu comentou há pouco, né, a gente realmente fica muito feliz com todo esse trabalho. Foi que nós tivemos a semana passada a grata satisfação de ser o primeiro a ter um grupo setorial formado aqui dentro da Microempa, que é o GCEI, e dentre 300 núcleos setoriais no Brasil, nós trouxemos o primeiro lugar do melhor grupo setorial no Brasil. Então, isso aí está a resposta de todo esse trabalho. E essa resposta é extremamente positiva, porque isso faz com que outras pessoas de outros grupos vão buscar essa resposta positiva. Vão atrás, não pelo fato do primeiro lugar, mas buscar se assim, eu também tenho capacidade de chegar onde que eles chegaram. Exatamente. Dou exemplo. Exatamente, como exemplo. Ações concretas que fazem com que o proprietário de uma pequena empresa, de uma média muitas vezes, o empreendedor individual, que é quem está gerando emprego. Agora a pequena empresa está empregando mais do que a grande e a média empresa no Brasil. Passamos de 50%. Isso demonstra que os números estão provando que esse 13, 14 milhões de desempregados, a solução está em empreender, em participar, entrar com pequenas empresas abrindo seus negócios e valorizando essa base da economia. É, e isso faz com que também todas as empresas, as pessoas que perderam o emprego, elas comecem a criar novas ideias, criar novos projetos, novos objetivos e vai cada vez crescer mais. Tem gente boa aí, né, cara? Tem muita gente boa que estava em grandes empresas, estavam lá na sua escrivaninha, no seu canto. Mas nós aqui, dentro desses grupos setoriais, o exemplo do GCEI que foi premiado, a grande maioria das pessoas que estão hoje nesse grupo foram pessoas que vieram do sistema corporativo aí das grandes empresas, que foram demitidas ou saíram por algum outro motivo e hoje estão aí e estão dando a resposta. Então, aí está o exemplo de que pode se fazer, pode se melhorar e tem condições de muito crescimento. E outro fator, né, que eu sempre comento. Nas empresas aí pequenas, um dos principais fatores é que a grande movimentação financeira fica aqui. Ela vai para o mercadinho, ela vai para a lojinha, ela vai para o restaurante. Isso que é importante. E depois, ela vai se pulverizando. Mas no primeiro momento, a economia... Ajuda a sua comunidade. A sua comunidade. É o sistema cooperativo. Local, né? Exatamente. É o seu local de inserção. De produção e inserção. De produção, exatamente. Gera emprego para o irmão, para o filho, para o cunhado, para o marido, para a esposa. Aqui, porque com emprego ele tem a liberdade, não depende de ninguém. Ganha o seu saláriozinho, ganha o seu dinheiro e vai tocar a sua vida, né? Ou ele é funcionário ou ele é dono de uma pequena empresa. E aí ele movimenta a padaria, o açougue, o transporte, o táxi, o hotel. A gente às vezes não se dá conta do que movimenta uma estrutura dessa da pequena economia. Né? Exatamente, que é a economia local, né? Que é local. E eu não tenho esses dados, porque não acho que não sei se tem alguma informação desses dados. Mas gostaria muito de saber o quanto essa economia é importante para o exemplo de Caxias, né, na economia local aqui de Caxias, né? Quanto isso dá de movimento. A gente sabe que é uma cidade bastante próspera, que a economia é boa. Mas, por outro lado, quanto dessas micro e pequenas empresas dão de retorno para o município? Que não deve ser pouco, né? Não dá. Não deve ser pouco pela quantidade de empresas que nós temos aí no nosso município, né? Aqui não é fácil. A gente está chegando aí, tem os números antigos, mas tem muita gente que meio parou, mas nós estamos em perto de 50 mil empresas aqui. E 99% são pequenas empresas. A Microempa é uma base. Para você que está aí pensando, tem aí na área da beleza, na área da saúde, na área das mais diversas, da educação, gastronomia. Tem aqui no artesanato, porque o artesanato, aquele que você conhece, que tu tem uma ideia, mudou completamente. Tem gente produzindo coisa para artesanato, para grandes grupos, para estrutura. Sai daqui, as pessoas se unem. Pega uma dona de casa, às vezes, que estava lá desempregada, o marido morreu, perdeu o emprego, o filho, abriu um negocinho e hoje está tocando o seu negócio. Por quê? Aprende a administrar, sabe o custo, a orientação do que realmente acontece no mercado. Essa é a Microempa que a gente quer passar para vocês. Um convite, presidente, para chamar essa turma cada vez mais, porque agora nós já passamos de 2 mil empresas aqui associadas. Mais de 2 mil empresas associadas. E venha fazer parte, venha ser o 2001, 2010, 13 mil, venha fazer parte da associação, a Microempa. Ela realmente quer você junto conosco aqui.
a Microempa, eu aqui faço o convite para que você venha conhecer as nossas instalações, venha conhecer o nosso pessoal, que eles vão realmente mostrar o que a Microempa faz em relação às micro e pequenas empresas dentro do nosso município de Caxias. Não só o município, que a gente trata isso como município, mas é no estado, é no Brasil, e a gente tem procurado de levar essas informações para sempre o crescimento dessas empresas, o crescimento principalmente de quem gerencia essas empresas, que é o nosso empresário. É, você chegando aqui, você tem um apoio para realmente tocar o seu negócio. Em todas as áreas tem alguma coisa ou alguém vem para as reuniões, para os cafés, grupos que nem esse da gastronomia que a gente está aqui hoje de noite, exemplos de empresários que saíram de um porão de casa, pai e filho, passando dificuldade e hoje são grupos grandes trabalhando. Hoje está muito no virtual as coisas. Tem que usar tecnologia, mas tem que trabalhar. E a Microempa prova isso com ações, com projetos. Menos reunião e mais projetos para qualificar você que está aí na ponta e valorizar essa entidade que é uma referência nacional que a gente se orgulha. É com gente de qualidade que a gente faz uma economia, empresas, um país melhor para todos. Estamos a partir de agora conversando com o Dário Amorim aqui, fazendo parte dessa equipe da Microempa, seguidamente dando palestras, montando uma estrutura toda desse segmento da micro e pequena empresa, empreendedor individual. Aqui o trabalho é associativo, cooperativo, é um trabalho de equipe para mudar o dia a dia dos nossos negócios. Porque na prática nós temos que ir bem, gerar emprego, ganhar dinheiro, ter orgulho de saber ganhar dinheiro e tocar esse mercado que está aí. Esse evento de hoje de gastronomia, de grupo de gastronomia, fez com que a gente aprendesse muita coisa com empresário de médio e grande porte, como o Paulo Jeremias da Di Paolo, como o bar do Luizinho, do Luizinho fantástico, do Leonardo lá. Estou vendo aqui na área do restaurante lá de Garibaldi, aí, mais natural. Enfim, a turma está mostrando que com visão, com planejamento, com trabalho, muito trabalho, e muita gente que não gosta de trabalhar, mas não tem como ir para frente sem trabalhar, levantar cedo numa crise dessa e trabalhar mais, e trabalhar com a cabeça. E aí vem profissionais como o Dário Amorim, que é palestrante, fala de um setor importante para o mercado, que é venda, sem faturar, o resto é papo furado, né? Muita reunião e pouco serviço, tem que dar resultado. E vê a casa cheia, eu vi hoje de botá-lo aqui no protocolo. E os exemplos que a gente vê aqui, pessoal quietinho ouvindo, ávido por receber informação, para entender de que maneira ele pode melhorar o seu negócio. É um orgulho ter uma Microempa dessa aqui na nossa cidade, sendo uma referência nacional hoje. É, a Microempa é uma casa para todos que querem de fato crescer. Se você está pensando em montar o seu negócio, se você tem o seu negócio e busca um caminho para trilhar e fazer com que os seus resultados aconteçam, aqui é o lugar. Aqui nós temos energia positiva, aqui nós temos gente com vontade de fazer. Não encontramos aqui no dia a dia pessoas reclamando, por mais que a crise exista, e ela existe de fato. Aqui as pessoas estão pensando em como construir resultados e não em como ficar reclamando da falta, né? Então eu tenho o maior prazer de estar aqui. Eu estava comentando com você fora do vídeo, que uma das coisas que a gente observa é que a energia aqui é tão boa, que a gente acaba praticamente todos os dias estando por aqui. É, não só para trocar experiências, não só para aprender de fato, não só para encontrar pessoas que estão querendo construir, mas principalmente para renovar baterias, para dar uma renovada na energia e fazer de fato a vida acontecer. Esse é o grande... O tema hoje, com a situação que o país está hoje, a gente tem que dividir o problema. Né? Não dá para ficar sozinho tentando resolver o seu problema, porque a solução às vezes está do lado e a gente não enxerga. Né? Exato. Eu sempre digo, tem muita gente querendo investir no Brasil, investir aqui na nossa região. O que, que eles estão enxergando que nós não estamos enxergando? Se você observar, Carlos, os problemas são comuns. As pessoas se enxergam, às vezes, no mesmo segmento como concorrentes, mas estão todos sofrendo do mesmo mal. E o que as pessoas precisam aprender é que não tem como você resolver, por mais que você seja responsável por aquilo que você faz, e só você é responsável pelos teus resultados, você não consegue fazer nada sozinho. E principalmente quando você se reúne com empresários do mesmo segmento seu, que já alçaram outros voos, já subiram alguns degraus, ou seja, já caíram antes de você cair, já aprenderam, essa troca de experiência, essa troca de informação, ela é fundamental para que você possa colocar o seu negócio nos trilhos. Isso é fato.
Eu acho que não precisa errar novamente, diminuir os erros que a gente tem, isso, né? Porque ninguém é, sabe? E outra, porque a maioria não, todos. Se o Brasil inteiro hoje representa 0,3% do mercado, quanto tu produz? Se a gente não produz nada, se ali inclusive com o concorrente, que é uma coisa que até pouco tempo a gente não pensava. Hoje nós temos que nos unir para enfrentar e tem muito mercado para conquistar ainda. Até porque todos nós aqui a gente não produz quase nada, né? A produtividade brasileira é quase ridícula. Sem dúvida. E o barato disso tudo, de estar aqui, por exemplo, nesse evento do GSEG, da gastronomia, é você perceber que as pessoas começam a encontrar soluções aliando aquilo que é racional com aquilo que é emocional, busca criatividade, busca aplicar as fórmulas simples, que aprende na universidade, simples. 1 + 1 = 2 e vamos fazer conta, vamos analisar, vamos buscar os resultados, enfim, é fantástico você perceber a riqueza das informações que a gente recebe num evento como esse, né? O Dário Amorim aqui já é uma referência, dá palestra seguidamente, principalmente na área de vendas, que eu considero ponto-chave. Tu vai com dinheiro, tu começa a organizar, começa a contratar pessoas que sabem mais que a gente. A gente às vezes sabe produzir o nosso produto, o móvel, o carro, o parafuso, a coisa, mas não tem a ideia do mercado, como é que ele funciona. E às vezes um detalhe muda a vida da gente, muda a empresa, muda o segmento, e a gente precisa de orientação de quem conhece, quem enxerga isso, quem estuda isso, né? A gente vai para... pega um professor, vai para uma escola, vai para um curso de especialização, vai para uma universidade porque quer melhorar como pessoa e como profissional. Aí precisa de orientação, porque muitas vezes a gente não consegue perceber essa mudança. A cadeira escolar, né? O meio acadêmico é um meio de muito conteúdo rico para que os empresários e para que as pessoas, no modo geral, possam conseguir fazer as coisas acontecerem. Mas se a gente conseguir associar isso, e a gente encontra isso na Microempa, isso, com a prática... Um exemplo. Exato. Olha quantas histórias fantásticas. Sofreu e cresceu e conquistou. Isso. Quer dizer, não nasceram do jeito que estão hoje, nasceram pequenos, nasceram humildes, mas com muita vontade. Aliás, o Paulo disse isso, o Rodrigo disse isso, né? A vontade faz com que as coisas aconteçam. O Leonardo, do Bar do Luizinho... Quantos problemas esses caras tiveram para chegar onde chegaram? Imagina, problema todo mundo tem. Todo mundo. A gente percebeu isso, né? Problema todo mundo tem. Aliás, eles apresentaram na história de vida deles que todos eles passaram por problemas, mas a vontade de acontecer foi muito maior do que a vontade de reclamar. O Paulo falou agora, depois dos 50, disse, vou mudar minha empresa, vou colocar na oficina. Isso, quando as pessoas estão pensando em parar para descansar, ele está pensando em o que fazer para trabalhar, para produzir, não é nem para enriquecer, mas é para gerar resultados. Isso é que é fantástico. E ter orgulho do que criou com a sua equipe. Isso aí, ter orgulho do que criou. É fantástico isso. Valeu, Amorim, liderança nossa, presente aqui na Microempa, numa noite especial aqui do GSEG, que é o grupo que trabalha com a culinária, gastronomia. Enogastronomia, um bom vinho, uma boa comida, formação, nós temos isso na raiz, na cultura nossa. Se aperfeiçoe, faça um curso, aprenda uma língua, trabalhe você capacitado, enfrenta o mundo. Não precisa ser alemão, nem chinês, nem americano. Não, o mercado aqui é nosso. Então trabalhe de maneira positiva, está todo o mercado para ser conquistado. Gente de qualidade faz uma empresa e uma comunidade melhor para todos.